don't you look at that? I said, my friend, what you looking at? I think she is something for me. And we can be so much more than who we are. So much more than who we are. We can. Knee deep in while the world just falls apart. Have to rise above it all. We can. Oi, cara de boi. Em primeiro lugar, eu quero dizer pra minha mãe, minha linda mãezinha, minha querida mamãe, te amo muito, desculpa por depois de 25 anos eu nunca lembrar do dia das mães, seu aniversário e nem do Natal. Nem do meu aniversário. Pois é, gente, eu tenho um problema muito grave com datas. Inclusive, eu queria ter postado esse vídeo há 200 anos atrás, assim, com bastante antecedência, mas é porque eu nunca lembro. É quando as pessoas falam assim: ah, você vai fazer algum vídeo de dia das mães? Aí eu penso: quando que é dia das mães? Semana que vem. Porque não me perguntou antes, criatura. Tira esse olhar de julgamento da sua cara, porque eu tô sabendo que você também esqueceu do dia das mães. E você também tá assistindo esse vídeo porque você tá pensando: que é minha mãe, mãe? Porque a minha mãe é uma, que ela até entende que eu esqueço datas, mas é o que me vire pra comprar alguma coisa. Porque se eu chegar na casa dela domingo e não tiver um presente pra ela, ela vai me tacar uma vassoura na cara. É, mãe, te amo. E ela vai assistir isso aqui e vai falar: é mentira, não sei assim não. Não é assim. Mas o importante é que tamo junto. Se você tá procurando um presente de última hora pra dar pra sua mãe, esse é o vídeo certo. Então, vamos nessa. Ah, mas antes, da joinha que vai esse vídeo. Eu não sou mãe, esse não é meu dia, blá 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 blá. Mas somos todos uma linda família, não é mesmo? Então já dá o seu joinha aqui embaixo, se inscreve no canal se acabou de chegar por aqui e vamos nessa. Se tem uma coisa que todas as mães se orgulham é dos seus filhos, né? E mamãe se orgulha muito de mim, assim espero, né, mãe? Por isso eu vou fazer um broche pra ela colocar no peito e, assim, sempre lembrar de mim, entendeu? Caso de ela esqueça de mim. Ai, como tô triste isso. O que eu vou fazer é pegar um EVA. Eu peguei um quadradinho de EVA rosa e eu fiz uma florzinha. Primeiro eu fiz uma bolinha no centro, pra eu ter uma noção mais ou menos de como é que vai ficar minha florzinha. E em volta eu desenhei florzinhas com lápis mesmo. É legal usar lápis e não caneta nessa hora, porque você não precisa fazer força no EVA, entendeu? Porque qualquer marquinha ali, mesmo que seja um palito de dente ou alguma coisa assim, ela vai marcar já o EVA e não vai ficar com aquela sujeira de caneta depois pra você ter que recortar essa parte. Então o EVA é muito fácil de você marcar. Cortei minha florzinha e aí eu vou pegar um outro EVA, peguei um EVA mais rosinha, claro, e ele é esse peluciadinho ali que encontrei na papelaria, assim, por acaso. Então eu olhei e falei assim: olha só, gente, existe um EVA peluciado, é ele mesmo que eu quero, vou comprar. E aí eu coloquei a minha florzinha em cima e recortei também outra flor, só que eu recortei essa daí um pouquinho menor. Então eu tinha uma noção ali de como é que era o molde da flor e eu cortei ela um pouquinho pra dentro pra ela encaixar dentro, você conseguir ver as duas cores, desse jeito aí. E agora eu vou fazer uma outra bolinha dentro. Só que essa bolinha, ela não é necessariamente pra você ter noção, tá vendo que eu fiz depois, né? É uma bolinha pra eu recortar bem redondinha, que vai ser a portinha onde ela vai conseguir ver a minha carinha. Então eu corto bem bonitinho e encaixo ali no meio. E agora eu vou pegar uma foto minha, eu vou pegar essa daí que eu acho super fofa, eu já tinha impresso aqui em casa, mas se você não tiver nenhuma, você pode pegar uma foto normal ou imprimir uma foto pequenininha, bem pequenininha, que caiba o seu rosto ali dentro. Olha, encaixei a minha, ficou certinho, ficou muito bonitinho, ficou muito neném. Tô muito orgulhosa, tô muito feliz. E eu vou colocar ali na bolinha e vou ver se vai caber certinho, ó. E né, que coube? Que feliz, hein? Tava achando que ia ter que imprimir outra coisa. Só que se você colar assim e entregar pra sua mãe, qualquer coisa que ela fizer, derrubar uma água e tudo mais, vai estragar. Por isso eu peguei um pedacinho dessa pasta aí, é tipo uma pasta mesmo transparente ou um plástico transparente. Cortei um pedacinho e grudei na minha florzinha, na parte de dentro. Vocês estão vendo que eu deixei a parte peluciada lá pra baixo. Então eu tô colocando ele na parte de dentro, colei com cola quente ali, encaixei certinho, eu colei quadradinho mesmo porque ia ficar mais fácil de arrumar depois. E aí em volta, em cima do plástico, eu coloquei um pouquinho mais de cola quente e encaixei a minha foto bonitinho, cuidando pra que ela apareça certinho do outro lado. Agora sim, com uma tesoura, eu venho recortando o excesso de plástico e da foto que ficar. Se precisar, uso um estilete, que fica mais fácil até pra você fazer esses detalhezinhos do cantinho. Aí, ó, não tem segredo, no secret. E agora você vai virar ele pra baixo, vai passar um pouquinho de cola quente em todas as pétalas e vai colar na florzinha maior. Oh, meu Deus, que coisa mais bonitinha! Ai, eu decidi se eu vou dar pra minha mãe isso daí. Eu acho que eu vou deixar pra mim, vou colar em mim, assim, falar: olha, gente, como eu me amo. E aí, eu peguei um alfinete desses alfinetes de apertar, assim, bonitinho, que vem nas roupas. Abri ele bem pra não colar a parte que tem que se mexer, né? E passei cola quente só na parte de cima, não na parte da pontinha. E aí, depois que ele secar, você pode encaixar ele e colocar ele na sua camisa, como um broche. Olha só que legal. E eu não sei a mãe de vocês, mas a minha mãe gosta muito de joias. Na verdade, bijuterias, né? Porque joia não é... joia é mais difícil, né? Ela não ia guardar joias nisso daí. Mas ela gosta muito de brincos e anéis e acessórios. Por isso, eu vou fazer um porta-joia bem bonitinho e bem fácil pra ela. Primeiro, eu peguei uma coisa redonda. E como eu já vou usar em outra dica, o Ferreiro Rocher, eu usei ele mesmo pra servir como base. E em volta dele, eu comecei a desenhar um círculo. E fui fazendo um tonhonhonho, assim, ó. Uou, uou, uou. E quanto mais longe do Ferreiro Rocher eu ia indo, mais grossinho, mais gordinho eu ia deixando a distância do meu círculo.
currículo, tá vendo? E aí eu comecei a fazer como se fosse um desenho de uma nuvem. Eu não sei explicar direito isso, mas é como se fosse um toinhoinhoin. Eu vivo de trilha sonora, gente, desculpa. Mas eu começo a fazer uns toinhoinhoin em cima da minha linha. Lembrando também que quanto mais longe eu vou ficando do círculo, maior vou ficando meus toinhoinhoin. Esse EVA que eu tô usando também é um EVA especial. Ele é amarelo desse lado, mas do outro lado ele é bem dourado. Então todo desenho que eu tô fazendo ali na parte de trás dourado. Vocês já vão entender do que eu tô falando. É importante você não fazer o desenho na parte que você quer usar para ficar pro lado de fora, porque essa parte vai ficar pra baixo. E aí ninguém vai ver. Então tudo bem ter esses desenhos. Do outro lado vai ficar perfeitinho. E aí com a tesoura eu venho recortando os meus toinhoinhoin, não as linhas, os toinhoinhoin. E eu vou levando ali, ó, com a tesourinha pro centro, vou fazendo um zigue-zague, zigue-zague, é um zigue-zague redondo, para dentro, para centro e para avante. E quando terminar, ele vai ficar esse espiral bem louco ali, ó, e a hora que eu viro, tanã, olha só, é dourado. E pra começar a construir o meu porta-joias, eu vou primeiro colar a parte de dentro, eu vou dar uma enroladinha nele, e vou passando cola quente na parte de fora e enrolando ali, ó. Cada vez mais pra cima, pra aparecer, né? Então eu vou subindo como se eu estivesse construindo um cone. Ele vai começar a virar como se fosse algo tipo uma flor. E lembrando que quanto maior for o seu espiral, maior vai ficar o seu porta-joias. Eu quis fazer ele médio, ele não é nem grande, nem pequeno. Dá pra colocar vários colarzinhos e vários brinquinhos. Mas uma coisa que se você quiser também, você chegar na metade e falar assim, nossa, eu achei que ficou muito pequeno, eu quero deixar maior, você pode cortar mais EVA e fazer de outra cor, por exemplo. Terminar com outra cor, não ser tudo de uma cor só. E eu fui fazendo o meu ali, que eu achei que ficou no tamanho certinho, até o final, passando cola quente e enrolando. Passando cola quente e enrolando, cada vez mais pra cima, mas também sem mostrar a parte de baixo do meu toinhoinhoin. Quando chegar no final, é só você colar ele pra dentro mesmo, ele vai já se encaixar bonitinho ali, ó, e olha como ficou. Só que ele ficou com um buraquinho dentro, né? E ele também não fica em pé. Então são duas coisas que a gente tem que resolver. Então, pra fazer o pezinho dele, eu peguei um outro EVA. Se você quiser grudar ele numa coisa mais dura, como se fosse um papelão, por exemplo, você pode também. Mas como o meu ele é pequenininho, foi o suficiente fazer um quadradinho desse tamanho. Eu passei a cola quente ali na parte de baixo e grudei. Só que ele não grudou o suficiente porque ele não tem muito aonde grudar, porque tem um buraco oco ali. Por isso eu peguei uma outra bolinha dourada também e encaixei ali dentro. E aí sim, ficou perfeito. Talvez nesse momento você tenha que ficar segurando um pouquinho, pelo menos nos próximos segundos, pra ele grudar bem. E quando ele já estiver bem sequinho, é só você guardar os seus joias, na verdade, dar para sua mãe. A não ser que você queira fazer um pra você e outro pra sua mãe. Aí você pode também, né? Cada uma com seu porta-joia diferente. Na próxima dica, eu também vou usar um EVA amarelo, porque eu vou fazer um buquê de flores com um Ferrero Rocher, que é o chocolate preferido da minha mãe. Mas se você quiser usar outro chocolate, você faz um EVA que combine. Então, primeiro, eu coloquei o meu Ferrero Rocher ali no meio, fiz uma bolinha em volta dele e comecei a desenhar pétalas, como se eu estivesse desenhando uma flor normal em volta do Ferrero Rocher. Eu faço duas flores dessa para cada flor de chocolate que eu queira fazer. Então, eu faço uma desse tamanho e a outra eu faço um pouquinho maior. E aí, eu recorto minhas flores, vou ficar duas flores desse jeito aí, bonitinho. E primeiro, eu vou colocar ali no centro um pouquinho de cola quente, vou grudar o meu Ferrero Rocher ali no meio e quando ele estiver sequinho, eu vou começar a grudar as pétalas em direção ao ferreiro. Eu fiz de dois jeitos diferentes pra testar qual seria o mais fácil de fazer. Então, no primeiro jeito, eu passei a cola quente direto no Ferrero Rocher e fui levando as pétalas pra cima e fiquei segurando até dar uma secada. O segundo jeito é você passar a cola direto nas pétalas e levá-la pra cima. Eu achei mais fácil, mas aí você vai achar o seu jeito mais fácil, né? Segurei e guardei ali o meu botãozinho e eu vou fazer a mesma coisa na outra flor. Eu vou pegar o meu EVA, o meu botãozinho de rosa, vou grudar no centro e aí eu vou começar a fazer as pétalas pra cima também. Fácil, né, gente? Mamãozinho com açúcar. E eu grudo todas as pétalas pra cima e seguro um pouco pra ela grudar. Depois disso, se você quiser dar uma curvadinha pra fora, pra deixar as flores mais abertinhas, você pode. E pra fazer o cabinho da sua flor, eu peguei canudinhos de papel, que eles são mais duros do que o canudinho normal, de plástico. Mas você pode também usar palito de churrasco. Eu só não usei porque eu não tinha. E olha só, essa é a outra maneira que eu usei de colar, que foi passando a cola nas pétalas. Ficou muito mais rápido e muito mais fácil. Eu fiz, tipo, um risquinho em cada pétala. E aí eu fui botando cada uma pra cima ali, ó, e segurando. E pro meu buquê ficar bem bonito, eu fiz, tipo, flores douradas e flores amarelas. Flores douradas e flores amarelas. E aí você me pergunta, onde eu vou colocar essas flores? Você pode colocar num vaso, numa caixinha. E eu peguei esse pote de conserva, fiz um desenho maravilhoso, escrito MOM. Não que você é aquela coisa mais linda do mundo, mas é o que a gente pode fazer. E a mãe da gente entende, né? É, minha mãe entende mal menos. Ela fica, tipo, assim... Me conta aí embaixo nos comentários se sua mãe é assim também. E aí, em cima do meu MOM, eu fui tentando, né, tentando da melhor maneira possível, escrever com a cola quente em cima do meu molde ali, ó. Escreveu o MOM. Eu escrevi em inglês porque em inglês é mais chique, entendeu? É mais tumblr. Beleza, eu terminei de escrever o meu MOM ali, agora eu esperei secar e depois eu peguei tinta em spray dourada, já que minhas flores são todas douradas, né? E comecei a espirrar ali, ó, pra ficar tudo de uma cor só. Então eu pintei todo meu pote de dourado e esperei secar. O bom da tinta
tem spray que ela seca rapidinho, então ali mais ou menos assim, ó, com uns 10 minutinhos, 15 minutinhos, já tava seco o suficiente. Eu pude colocar todas as minhas flores dentro do meu vaso escrito mamãe e entregar pra minha mãe. É uma pena agora que ela vai querer comer o chocolate, vai estragar todas as minhas flores. Mas o que vale é a intenção, o importante é que vai ficar felizona na hora que vê, vai achar a coisa mais linda do mundo. De todos os presentes, esse eu acho que é o que tem mais a cara da minha mãe e o que ela mais vai gostar. Uma pena que eu já comi algumas das flores, mas tudo bem, ela também vai entender, né? Porque me criou assim, eu vi o chocolate e comi, né? A hora que foi, já era. Mas tudo bem, a gente vai compartilhar esse chocolate, mãe. Obrigada. A próxima ideia é muito, muito simples e muito legal. Eu peguei ali, ó, uma almofada velha que eu tinha na minha casa, que já tinha perdido a fronha dela, então ela tava bem feia. E eu fiz uma capinha pra ela usando cola quente branca. Pra fazer a capa é muito fácil, não tem nem muito segredo. É só você colocar o travesseiro dentro, virar os tecidos pra cima, passar a cola quente, fechar. E depois você desvira essa cola quente. Passei a cola quente em volta do travesseiro, cortei, eu deixei um buraco em branco ali, ó, pra eu conseguir desvirar, né? Porque daí eu tiro a almofada de dentro e desviro. E você tem uma fronha. Aí é só você botar de novo a almofada lá dentro e fechar a parte que faltou. Simples assim, gente. Não tem segredo, não. É muito tranquilo de fazer uma capa de almofada para a sua almofada. Mas agora que é a parte que interessa, né? Porque eu não tô aqui pra ensinar você a fazer uma capa de almofada branca. Eu tô aqui pra mostrar como fazer algo legal para sua mãe. Então eu peguei um EVA rosa, cortei um coração do tamanho da minha almofada, encaixei ali na almofada, coloquei um papel manteiga por cima e passei com um ferro. Dependendo do EVA, ele vai grudar bonitinho ali, ó. Mas depende do EVA. Tem EVA que não vai grudar. Então se não grudar, é só você colar com cola quente mesmo, que tá valendo. Mas vamos combinar que é uma técnica muito da hora, né? Eu fiquei muito feliz e muito realizada. Depois disso, pra facilitar um pouquinho a minha vida, eu peguei stencils. Eu não sei se o nome disso é stencils, mas é tipo essas cartinhas aí que tem o buraquinho pra você colocar as letras, que eu acho que dá um efeito muito legal, muito Tumblr. E eu coloquei ali mãe, que agora eu quis fazer em português, entendeu? Porque tem que ser o EBR aqui. E com canetão mesmo, pra facilitar, pra não fazer grandes sujeiras e manchas, eu fui desenhando mãe ali dentro. Depois disso, é só você desgrudar os seus stencils e esperar secar o canetão, que na verdade já vai estar seco praticamente. Colocar o tio ali, né, em cima do meu coraçãozinho. Eu comecei a fazer linhazinhas com canetão também pra parecer que eu costurei ali, ó, que eu acho que fica um efeito muito legal, eu gosto. Tem gente que acha que é uma coisa meio festa de menina, eu acho muito neném, muito gracinha, muito fofinho. Acho que tudo deveria ter esses traçadinhos. Fica muito bonitinho. Dá um detalhe a mais na almofada, entendeu? E foi assim que ficou minha almofada, gente. Mó neném, mamãe ficou muito feliz. O próximo eu tomei com cola quente. Foi um teste que eu fiz que eu fiquei, meu Deus do céu, será que vai dar certo? No final deu mais certo do que eu esperava que ia dar certo. Então fica a dica pra vocês pra fazer um chaveiro muito legal. Eu peguei uma placa de vidro. Em cima dela, com canetão preto, eu coloquei um desenho de uma mãozinha. É, o primeiro não ficou tão legal, ficou meio estranho. Eu tentei arrumar e não deu certo. Aí o segundo ficou melhorzinho. Aí no terceiro a gente acertou. Ué! Como eu sempre digo, não é de primeira, vai tentando aí que uma hora você acerta. E eu fiz duas mãozinhas pretas porque eu tenho um irmão de 11 anos, então foi tipo uma representação da minha mão e da mão dele, é claro que não em tamanho original, mas é como se fosse a nossa mão, entendeu? Então eu fiz uma mãozinha maior e uma menor pra ser nossas mãos. E em cima dessa mãozinha eu peguei tinta acrílica normal mesmo, bem molhadinha, passei uma boa quantidade em cima dessas mãozinhas, tá vendo? Em cima do desenho que eu fiz ali no papel. Vocês estão vendo que eu não passei a tinta do mesmo lado que tava o canetão, eu virei o vidro pra baixo, porque eu não quero que essa parte preta do canetão pegue no meu chaveiro, eu quero que fique só a parte azul. Então eu usei o desenho que fiz no canetão como molde, mas ele ficou virado pra baixo pra não ter contato com a minha tinta. E aí eu fui passando uma boa quantidade, ó, sem dó nem piedade, deixa uma bem gordinha de tinta ali. E você faz isso rapidinho, porque ele não pode estar seco na hora que você colocar a cola quente, ele tem que estar molhado ainda, vai fazer parte do efeito que a gente quer criar. Beleza, terminei de pintar a mãozinha. Agora com a cola quente bem quente mesmo, eu vou começar a passar a cola quente em cima ali, ó, contornando meus dedinhos, mas deixando meio gordinho mesmo, que não tem problema, como se fosse uma pegada na mão. Venho contornando todos iguais com a cola quente pra ficar bem legal na hora de secar e passando com cuidado sem encostar na tinta, entendeu? Então, tipo, tá caindo a cola quente em cima da tinta, mas eu não tô fazendo movimentos muito bruscos e nem encostando a pistola ali na tinta, porque senão ela vai borrar. E a ideia é deixar ela o máximo de intacta possível pra quando você tirar a cola quente ela ainda esteja com esse formato de mão que a gente quer dar. Nossa, olha, tá sendo fumaça da minha cola quente, meu Deus do céu. E nessa hora, se você for muito criança, se você quiser fazer alguma dessas dicas que tem cola quente, eu recomendo muito que você chame seu pai, que provavelmente também esqueceu de comprar um presente de aniversário para sua mãe. Vocês estão juntos nessa, então são cúmplices. Cúmplices de um presente. Pede ajuda dele, porque cola quente machuca muito, gente, de verdade. Tipo, ela é muito grave quando ela encosta. Eu tô com uma bolha d'água enorme no dedo, porque eu fui fazer uma outra dica de outro vídeo e encostei cola quente. Então, é uma coisa assim, deixa os adultos fazerem, sabe? Porque tem muito perigo. E ali eu tô fazendo a minha outra mão. Enquanto eu deixo secar a outra cola quente, eu começo a pintar a outra mãozinha menor e eu faço a mesma coisa. Dá-lhe cola quente sim. E eu espero secar bem, porque se você não esperar secar bem, na hora que
você for desgrudar da placa de vidro, ela vai ficar meio deformada. Espera secar bem e aí você desgruda. Você vai ver que a parte que tá direto com a cola quente encostada no vidro vai ser um pouquinho mais difícil de desgrudar. Mas a parte da tinta, que é a maior parte, vai ser muito fácil. Então vai ser bem tranquilo de você desgrudar. E aí eu virei pra cima a parte da tinta, que já tá bem seca, e passei uma base ali, ó, pra não desbotar nem nada, uma base de unha mesmo. Esperei secar e aí eu coloquei uma gotinha de cola quente em cada palminha de mão ali no cantinho e encostei as linhazinhas ali, ó. E deixei essas duas linhazinhas de chaveiro ligadas com uma rodelinha de chaveiro e pronto. Sua mãe tem um chaveiro mó lindinho, mó gracinha, de mãozinhas dos filhos, pra pendurar na bolsa, pendurar na mochila, pra pendurar em qualquer lugar. Olha só que neném, gente. Ficou muito bonitinho, cara. Nossa, eu usaria na minha vida pra fazer um monte. Fazer um colar, um brinco de mão. Dá pra fazer muita coisa com essa ideia. Tchau, feliz dia dos mães!